minutos. Você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, não perde a super promoção da minha mãe, é, diretor? Do Baratão. Pensei que não perde a promoção. Eu falei, pronto, da minha mãe. Emerson Santos, é promoção de inauguração. E o Emerson Santos traz pra gente o Minuto Oferta. Vai, Emerson! Um setor muito bacana pra você, minha amiga, dona de casa. Frutas, verduras, legumes, olha a promoção. Mamão, R$1,99. Laranja, R$2,99. Melão, R$4,99. Abacate, R$6,99. Manga rosa, R$4,99. Maracujá, o quilo, R$5,99. Temos banana Pacovan aí, ó, R$3,99. E a banana prata, R$3,99. Por aí, R$5, R$6, R$7, por aí, esse preço. Hein? Aqui é esse preço, R$3,99. Mas nós temos cebola, vem pra cá. Tá uma muvuca boa, todo mundo comprando, aproveitando. Mega inauguração, sabe onde? Aqui na Bola do Produtor Baratão da Carne. R$3,99, viu? Olha, R$3,99 a cebola. Tem o alho, R$2,69. Agora preço imbatível e inacreditável. Olha isso, preste atenção. Limão regional, 99 centavos, isso mesmo, 99, todo mundo comprando, aproveitando e economizando. Gente, faz o seguinte, dá uma passadinha aqui, tenho certeza absoluta que você vai se identificar com o preço e também com essa fartura. Olha o tamanho desse supermercado, gente, onde todo mundo está comprando, aproveitando e economizando. É claro, você tem que vir aqui e conferir todas as nossas promoções. Promoções essa... Preste atenção, hoje e amanhã, viu? Pra você vir aqui na Bola do Produtor, um mega baratão da carne, barato mesmo, pra você. Márcia, contigo. 12 horas e 6 minutos, estamos de volta aqui. Daqui a pouco a gente volta com mais promoções lá do Baratão e nesse super dia de mega inauguração. E antes disso, a gente vai conversar sobre geração de emprego e renda e boas notícias para o estado do Amazonas. Eu estou aqui com a doutora Neila Zerac, que é a secretária de Estado do Trabalho e vai trazer uma ótima notícia para a gente. Uma boa tarde para a senhora, doutora. Boa tarde, quero agradecer esse espaço que a Intempo está nos disponibilizando. O ar, no programa excelente, na sua pessoa, Márcia Lasmar. Muito obrigada, estamos aqui à disposição. E parece que as informações que a gente tem, parece não, as informações que a gente tem agora é que teve um aumento de 74% na oferta de vagas de emprego, comparando com o mesmo período do ano passado. Que boa notícia! Como é que está sendo o trabalho da CETRAB para poder ampliar os postos de trabalho e atender os amazonenses? Eu entendo que esse diferencial, esse número positivo, que eu fico extremamente feliz em vir aqui falar em somente números positivos, porque todos os nossos números, graças a Deus, foram positivos. Se dá com relação porque eu formei uma equipe de captação de vagas. Estamos saindo em loco, indo ao encontro do empresário, das empresas, colocando nosso serviço à disposição, pedindo para que sejam nossos parceiros e readquirindo a credibilidade e a confiança do empregador, do Sim. empresário, com relação à CETRAB, o governo do estado. Agora, é impressionante como a gente anda por aí, como é importante esse trabalho de ir até o empresário. Sim. Eu fui a uma panificadora, a gente vê por aí, né, principalmente amigos que comentam e tudo, com placas, precisa-se de chapeiro, precisa-se de padeiro, e tem gente que é padeiro e é chapeiro em casa, que está desempregado Sim. e não consegue acesso a essas vagas. Quem está desempregado, como é que tem que fazer? É procurar a CETRAB, fazer o seu cadastro e passar por uma entrevista prévia no nosso cadastro, nossa equipe. Uhum. Porque muitas vezes, Márcia, as pessoas vão em busca de um determinado emprego e nós vemos que ele tem aptidão para outro tipo de trabalho. Isso é importante. Então encaixamos ele num trabalho, mesmo que provisório, urgente, emergente, mas ele sai de lá feliz. Aí nós estamos trabalhando nisso, numa segunda, terceira opção. Às vezes a pessoa bate tanto a cabeça que é, não quero ser aquilo, não, isso. Mas você vai ser mais feliz. Com certeza. Né? E como se encontra em outra profissão. Exato. E você, considerando que você fica o dia todo no seu trabalho, no mínimo, poucas pessoas passam menos tempo, fica o dia todo no trabalho, é muito importante que você realmente Sim. se encontre com certeza. Numa outra profissão. Tem que fazer com amor, com alegria e dedicação. Isso, com bom humor. Tem uma rede social, a gente estava agora há pouco com a rede social da CETRAB, e eu vou te dar também um e-mail. Tem um e-mail aqui, a pessoa pode
pode mandar o contato por esse e-mail ou é melhor se dirigir direto para a CETRAB? É melhor se dirigir direto para a CETRAB. Nós estamos aí dentro, fazendo o nosso, site. Deixa eu só falar do Instagram que está aqui, olha, o Instagram CETRAB_AM. Tá? Para você poder seguir e ver as últimas notícias da CETRAB. Do lado é o Facebook, que está aí como você tem que digitar para poder encontrar o perfil também da CETRAB, que é CETRAB AM. Pode continuar, doutora. Sim, inclusive nós ampliamos nosso horário de atendimento para poder atendermos todas as pessoas que procuram a CETRAB, que anteriormente dava sem senhas, ficava sol, chuva. Hoje nós acabamos com a fila, graças a Deus. Temos um horário das 8 às 17, todo mundo é atendido. Eu faço questão de que todos saiam de lá felizes e com bom atendimento. Das pessoas que procuram a CETRAB, do contingente, não sei se a senhora está com esse número, de todos que procuram a CETRAB nesses últimos meses ou dentro do período das informações que a senhora tiver, quantas pessoas saíram de lá, quantas procuraram e quantas saíram de lá empregadas? Nós, em número exato, posso dizer que 30% saíram empregados. Os 100 que lhe procuraram, 30% saíram empregados. 30% saíram empregados, todos e encaminhados. Qual é a melhoria que a pessoa precisa ter? Como é que a pessoa precisa chegar até o CETRAB ou chegar ao empregador? Qual é o comportamento que ela precisa para poder se ver empregado? Sim, primeiro o perfil, né? Se ver dentro do perfil do que ele vai em busca daquela profissão. Ver se ele tem aquele perfil de fato estar ali como uma secretária, como um recepcionista. Muitas vezes as pessoas vão... O nosso diferencial agora é que nós estamos dando esse treinamento, essa qualificação dentro da CETRAB. Temos pessoas que nós formamos equipes, grupos de pessoas, estamos qualificando, dando palestras, como se vestir, como se, como chegar até o empregador, como se portar. Isso é importantíssimo. Isso é importantíssimo. Então isso está ajudando muito as pessoas. Muito obrigada por ter vindo conversar conosco hoje, secretária, para que a gente possa dar às pessoas um pouco mais dessa esperança. Sim. O que, que a senhora pode dizer agora, a gente encerrando nossa entrevista, para quem está em casa desempregado, que está sem esperança, está sem saber o que fazer, qual é a primeira conduta que essa pessoa precisa ter? Primeira conduta para você é levantar, pedir a Deus discernimento, direcionamento, não desista jamais. Busque dentro do seu coração, às vezes você está buscando somente uma profissão e muitas vezes você é qualificada para outras coisas, outras profissões, onde você vai se encontrar, vai ser mais feliz. Então faça isso, busque qualificação, leia, estude e tenha fé em Deus que você vai conseguir, eu tenho certeza disso. E procure a CETRAB. Procure a CETRAB, por favor. Tá bom, doutora Neila, muito obrigada por ter vindo hoje conversar conosco, viu? E você que está aí do outro lado, são 12 horas e 12 minutos. Por falar em geração de emprego e renda, tem loja inaugurando hoje, a loja do Baratão, e o Emerson está lá trazendo todas as opções de promoções hoje lá no Baratão da Carne. Emerson Santos, Minuto Oferta. De oportunidade, tanto para os funcionários que têm um emprego agora com essa nova oportunidade, como você também, telespectador do programa da comunidade de economia, de comprar. Eu falando, dê uma olhada em cada corredor aqui nos preços, gente, preço inacreditável, um preço especial para você nessa mega inauguração, para você, é claro, comprar e aproveitar. Por isso está todo mundo comprando, aproveitando, economizando. Olha só, todo mundo comprando aqui, ó, economizando, aproveitando, fazendo o seu rancho da semana, o rancho da quinzena, do mês, aproveitando, é claro, aquela promoção especial, uma promoção de inauguração aqui no Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Aqui, além, é claro, do açougue, você também tem a peixaria. Olha, o quilo do tambaqui tá R$7,99, isso mesmo, R$7,99. O povo comprando, aproveitando, ó, o peixe, ó, tem peixe aí, ó, tem verduras, legumes, frutas, aí tem aí feijão, arroz, tá barato mesmo, né? Tá barato demais. A economia aqui mesmo. Isso. É isso mesmo. Carrinho, os dois de vocês? Os dois. Olha aí, ó. Eu vou lá, viu, comer esse tambaqui, viu? É nóis, chega lá. É nóis, né? Ficha. É nóis. Não é ficha, né? Ficha na ficha. Pronto, é isso aí. E tem mais aqui, ó. Famílias comprando, aproveitando, economizando. O carrinho tá cheio aqui, não é isso? É, olha aí, ó. E também, gente, olha só aqui como é que tá o açougue. Márcia, meu telespectador.
O povo comprando, aproveitando. Estão mandando mensagem para cá e perguntando assim: é verdade mesmo que o quilo do frango tá R$3,99? É isso mesmo. Olha esse mundão de gente aqui, ó. Aproveitando nessa mega inauguração, baratão da carne, barato mesmo para você aqui da Bola do Produtor, viu? Estamos te aguardando para você fazer todas as suas compras, aproveitar sempre a promoção especial. Márcia, é contigo! Obrigada, Emerson. São 12 horas e 14 minutos. Cadê essa sirene, Ricardinho? Porque uma quadrilha foi presa, incluindo uma mulher no centro da cidade, traficando. Quem traz os detalhes pra gente é a Meisha Piama. Era por volta de 9 horas da noite, quando os policiais da 24ª SICOM estavam fazendo um patrulhamento de rotina, quando eles receberam um chamado, uma denúncia anônima, que informava que lá na rua Simão Bolívar, no centro da cidade, bem ali em frente à Praça da Saudade, estariam pessoas dentro de um veículo armadas. Os policiais imediatamente se deslocaram até esse endereço para verificar se essa denúncia era verdadeira. Chegando lá, nessa rua, eles avistaram esse Fiat Uno vermelho que havia sido informado na denúncia com algumas pessoas dentro. Quatro pessoas, três homens e uma mulher. Eles foram identificados como Anne Caroline, de 34 anos, o Carlos César, de 26, o Jarderson Praia, de 25 anos, e o William Rebelo, de 30 anos. Durante a abordagem, os policiais encontraram também cocaína e crack, que totalizaram 2,5 kg de entorpecentes. Em conversa com os policiais, o William, que estava em posse de uma pistola 380 e 7 munições intactas, ele confessou aos PMs que foi o autor do duplo homicídio que aconteceu na noite anterior na Praça da Saudade e que eles estariam ali para cometer mais uma execução a mando do chefe da facção deles. Eles foram interceptados pela polícia. Ele disse ainda que essa dupla execução foi a motivação de um crime por conta do tráfico de drogas, uma briga de facções. Eles foram encaminhados aqui para o 24º DIP, onde foi constatado que todos quatro possuem várias passagens pela polícia, inclusive também pelo crime de tráfico de drogas. Eles foram indiciados pelos crimes de tráfico de drogas, associação para o tráfico, formação de quadrilha e posse ilegal de arma de fogo. Agora, os quatro estão à disposição da justiça. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Meisha Piama, 12 horas e 17 minutos. E sabe o que foi que foi descoberto também nessa prisão dessa quadrilha? Que eles estavam envolvidos no duplo homicídio da última terça-feira. Traz para mim as imagens aí. Tá vendo esses dois jovens que foram executados na terça-feira? Foi notícia aqui ontem, aqui no nosso programa da comunidade. Esses jovens aí que foram executados em briga de facção criminosa. E essa quadrilha que foi presa com indivíduos de alta periculosidade já estavam planejando a morte de uma outra pessoa quando foram presos e foram impedidos de cometer outro crime pela polícia. Salva de palmas para os investigadores e policiais militares envolvidos na prisão dessa quadrilha e na apreensão dessas armas de fogo e munições e o diabo 4 que tinha lá. 12:18 para cá, Letícia. Vem cá porque tem prêmio aqui no nosso programa da comunidade e quem ligar para cá no 3307-3950 pode ganhar o que, Letícia? Nosso combo de 15 esfirras mais um pet de 1,5 litro. E a pessoa tem que ir lá buscar no lanche Esfirra Mania? Não, a gente leva, hein? Não. Dá o desconto da tarja. E aí não precisa buscar. Como é que faz? A gente leva na sua casa, quentinha pra você. E você tem que fazer aquela cara de alegre. Que nem da Jaqueline. Porque senão a Letícia não entrega. Tu entrega, Letícia? Entrego não, tem que ser feliz, hein? É bom que ela compra, não entrego não. Olha, tem... muito importante essa pergunta. Tem telespectador ligando pra cá perguntando se vocês vendem a esfirra congelada pra revenda. Ah, sim, meu pai tava estudando a possibilidade de a gente congelar e revender, assim. A gente tá testando isso ainda. Congelar a massa crua ainda ou já assada? Não, crua, com recheio, congelar tudo... Aqui. Isso, vai, Chica, mostra aqui. Congelar a esfirra e revender pra vocês. E já tem gente contando com isso. Avise para seu papito. Vou falar pra ser mais ágil aí. Avise pra ele, porque já tem gente contando com isso, contando de esfirra congelada pra poder revender nos bairros da cidade, nas zonas da cidade. E você pode levar o Super Combo pra casa, 3307-3950. É só ligar pra cá que você pode ganhar. A gente vai pro intervalo. Chama o intervalo.
Vamos pro intervalo daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Aê!